Boa noite, São Paulo! Boa noite, Brasil! Seja bem-vindo à Casa da Notícia, aqui quem faz o programa é você. É, tamo ligadão. Já ligou no WhatsApp? Não? Ah, então anote aí. Você pode também me adicionar no Instagram, ed.zap. Tudo que a gente fala e mostra aqui, eu posto lá depois, ok? Hoje eu vou mostrar dois assuntos que eu vou dizer uma coisa pra você. Ei, olha, já tô até preparando o bastão. É, de interesse de todos. Abuso contra crianças e abandono de animais. Vocês acreditam que em Guarulhos um homem foi flagrado jogando um cãozinho, né, um cachorrinho de estimação num terreno baldio? Hein? Fala pra mim. Você precisa ver o desespero do cachorro ao perceber que seria abandonado para sempre. É de cortar o coração. Um outro assunto de covardia que merece destaque aqui no nosso programa, é, já tô só afiando aqui a Lucila, é o padastro, né, padastro, que espancou, padrasto, eu tô com raiva desse cara, juro por Deus, pra esse vagabundo que espancou um bebê de 2 anos. Ele foi identificado e preso, mas eu chamo a atenção de todos que nós, que eu vou falar uma coisa pra você, vou mostrar o estado em que ele deixou a criança. Tem um trechinho aí, Digão? Tem um trechinho aí? Olha só! Olha só, Brasil, ele quebrou a perninha da bebê. Não é pra esse pilantra passar o resto da vida na prisão? Fala pra mim. Padrasto, padrasto. Ah, eu volto daqui a pouco com essa... Esse eu quero pegar. Ó, a reportagem completa eu trago daqui a pouco, não saia daí. Beleza? Agora vem comigo. Ó, você mora perto de algum vizinho mala? Aquele que enche o saco de todo mundo? Mas que com você parece que ele tem uma birra maior. Eu conheço condomínios por aí, é verdade. Onde todo mundo se faz de amigo do outro, mas pelas costas senta o pau. Não é assim? Síndico, então, tem uns aí que só aceita o cargo para se isentar da taxa do condomínio. Porque quando aparece o problema, ele, ó, some. Isso para quem mora em prédio. E quando o barraco acontece na rua, com o morador do lado? Hein? Fala para mim. Onde a figura do intermediador não existe. Aí é um pega pra capar. Não é isso, Digão? Mostra aí o que aconteceu. Olha só, gente, essa briga, vou falar, começou no bar. Tá vendo? O barzinho tá ali. Era só uma discussão entre um e o outro, que não pagou a bebida, ela se... Aí a mulher já vai dar uns cascudos na outra lá, ó. Ela já entra porque o marido dela tá me envolvido. Já vem um correndo ali, ó. Vai contando. Aí o pessoal vai passando de bicicleta, isso é normal. É corriqueiro, tem até o telefone ali. Olha que beleza. Aí já começa o foco. E o que tá gravando tá com medo de entrar na treta. Mas vai ver, aí chegou mais um. Opa, deixa que eu... Aí já chegou dando a bolacha, Brasil, você viu? Sacou o safado ali, ó. Aí a outra já vem pra cá, arruma o cabelo, que vai entrar pra brigar. E aqui, ó, vai entrar mais um, vai cortando. E o que tá gravando só correndo pra mostrar. Olha lá dentro do bairro. É mulher com homem, homem com mulher... Galinha sem faca, sem ponta, galinha sem pé. Não é isso? Como é que fala quando tem briga de homem e mulher? Ah, solta o galo aí, ó. Aí o outro já vem, dá o chá. Gente, eu não entendi nada dessa briga. Confesso pra você. Aí eu pega, olha só. Deixa rolar um pouquinho. Aí, solta a galinha e deixa rolar. Olha que baixaria. Isso é briga de vizinho. Se você tem aí uma discussão com seu vizinho, liga pra gente. É Ed, né? É, pelo Facebook, Ed Zap. Manda pra nós que nós vamos lá. A gente manda um repórter lá. Eu mesmo vou lá dar um jeito dessa situação. Que não pode é isso, gente. É baixaria. Hein? É baixaria das tretas boas ali, você viu? Mas a gente não soube até agora, porque o vídeo enviado pra gente, a gente não soube por que aconteceu a briga e como a briga terminou. É mole? Briga de vizinho é assim. É assim mesmo. Então mande pra cá, a gente tá colocando as brigas aqui pra você que tem algum problema, pra não chegar nessa baixaria, Brasil, hein? Pra não chegar desse jeito. Pra gente conversar, né? A gente manda o Giovanni, tá com a gente ainda? Porque o Giovanni sumiu também. Voltou pra Itália, disse que aqui a crise tá difícil. Ele voltou pra Itália, mas a gente foi buscar de volta aqui. Giovanni vai voltar aqui pra nós fazermos esse tipo de matéria aí, ó. Ir atrás da vizinhança pra não chegar no pega pra capar. Que coisa isso, hein? E aí, Digão, já viu umas tretas dessas? Já participou de briga assim, da turma do Deixa Disso? Ou você vai lá com a cadeira e senta o pau também? Hein, Digão? Não, Ed, eu sou da turma do Deixa Disso. Eu ia ser o primeiro a apartar essa briga aí. É, tá certo, Digão, é do bem. Você viu? Por isso usando que gente... um capacete, né? Tem que usar, irmão. Se não usar capacete, aí você fica com os galos. Porque o cara pegou a cara. Que coisa isso daí, hein? Olha, empurra. E a mulher no meio. Ei, solta a galinha aí, que o negócio tá feio hoje. Ó, deixa eu falar uma coisa. Quem nunca ouviu falar na xepa? Quando a feira acaba, os preços estão mais em conta. Eu já fui, ixi, xepa pra mim é uma delícia. Eu gosto de nascer porque tudo mais barato, entendeu? É por causa do fim da mercadoria, o que sobrou, você vai lá e, ó, na pinchincha consegue. Pois bem, com a crise atingindo o bolso de todo mundo, qualquer pechincha, né, aquele descontinho, tá valendo, pra não perder a compra.
é nessa hora que passar a perna é sinônimo de pancadaria. A gente viu um barraco, chegou um vídeo pra gente, da feira, finalzinho da feira, já tava todo mundo indo embora, quebra tudo, Digão, mostra aí como é que foi a feira. Olha que baixaria. Hein, você vai na feira, já vai num horário que é pra comprar, né, pra pagar mais barato. Aí você descobre que a sua vizinha, olha, pega no cabelo, isso dói, que é uma desgraça. Aí você comprou a cenoura mais barata. Aí você fala, mas por que, que a da cenoura dela é mais barata? Não, porque já tá aí uns 4 dias aí na banca. Não, mas a minha tá 5, eu comprei mais cara. Ah, porque a cenoura é minha, a cenoura é sua, a cenoura é minha. E aí chegou, olha o segurança, pegou, já deu um corte ali, que coisa, hein? Olha, estúpido. Estúpido, você viu? O grandão chegou lá, você viu como segurança pôs fim na treta? Não vai parar? Não, então deixa que eu resolvo. Foi lá, pegou as duas pelo cabelo, ó, e separou. Ei, deixa eu ver a tarja aqui também. Pediu maço de rúcula e perdeu o maço de cabelo. Hein? Tem frase mais criativa? Esse Digão é um gênio, Brasil. É o gênio da comunicação. Porque é isso mesmo. Ele queria a rúcula e aí ficou com o chumaço na cabeça. Ô, Digão, você também não perdoa, hein? Ah, vou falar uma coisa pra você. Que coisa triste, hein? Isso tá na feira aí, ó. Só vai na feira, não vai na hora da xepa, não, porque o pessoal tá nervoso. E o segurança, olha, pegou uma pra cada lado. Ixi, tô fora. Ó, se liga agora nesse recado e eu volto em 30 segundos. É rapidinho, não sai daí. Pera aí, eu já tô até aqui pra ouvir o recado e ficar com você. Não sai daí não, tira a mão do controle. Vamos ver. Puta que bom. Rapidinho, hein? Não falo? É, já estamos de volta com as notícias do dia e eu recebo informações de um incêndio de grandes proporções em Santos, no litoral paulista. Meu Deus! Coloca as imagens aí, Digão, porque eu conheço Santos e sei que lá, né, incêndio é complicado. Meu, que é isso? Segundo o Digão, que está me passando aqui as informações, esse estabelecimento aí que você vê nas imagens é um depósito de plástico e papel. Esse incêndio começou hoje de manhã e até agora não há informações do que teria ocasionado esse fogaréu aí na... Olha, em fábrica de papel e plástico. Ih, meu irmão, é complicado. Por isso que tem essa fumaça preta aí. Quando tem fumaça preta, é porque tá havendo a combustão. Quando você vê fumaça branca, é porque já foi controlado. Eu aprendi isso com um bombeiro, entendeu? Então aí, ó, o bicho tá pegando ainda. As chamas eram tão intensas que as ruas no entorno do depósito precisaram ser interditadas porque havia risco de explosão. Que coisa, hein? É, plástico explode mesmo. Junto com uma... Isso daí, olha... Segundo o Corpo de Bombeiros, 12 viaturas e mais de 30 homens trabalharam no combate às chamas. E aí, ninguém ficou ferido, que é legal. E a gente mostra de longe, olha a longura que está essa imagem. Você vê que o incêndio realmente era de grandes proporções. E eu fico até com medo, né? Porque um incêndio desse aí, você vê que num bairro ali onde tem casas, prédios, podia ter dado uma tragédia. Só em... Olha o fogaréu aí. Essas imagens chegaram pelo WhatsApp. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua atenção. Faça como quem enviou esse vídeo pra gente, a Ângela. Mande pra nós, que a gente coloca aqui, ok? Ó, flagrante do Denúncia Urgente. É, afinal de contas, é você que faz o programa conosco. Você viu ali? Graças a Deus, apesar do susto, não aconteceu absolutamente nada. Graças a Deus, que bom. Agora uma mulher escapou por pouco de ser atropelada por uma moto em Tatuí, no interior de São Paulo. Coloca aí as imagens, Digão, deixa eu ver. A mulher, deixa eu ver, que coisa, hein? Escapou mesmo do acidente? Que loucura, olha só. Nossa Senhora! A mulher aparece fumando um cigarro tranquilamente, quando, de repente, a moto descontrolada vem e por muito pouco, mas muito pouco mesmo, não atropela a vítima. Ela chega a cair no chão, mas não é atingida. Rapidamente, ela se levanta e entra para a loja. Aparentemente, bem. O motoqueiro foi levado ao pronto-socorro com ferimentos leves. Mas que coisa, hein? Olha só, aquilo foi um anjo da guarda, hein? Você não acredita em anjo? Então passa a acreditar. Você viu a imagem? Ela tá ali, ó, no meio, ó. Tô lendo aqui junto com o Digão aqui, ó. Olha, o motoqueiro vai pra esquerda e ela vai pra direita. A moto pra direita, ela levanta e fala, que é isso? O que aconteceu? Acabou o mundo? Ela nem sabe o que aconteceu. Tamanha a velocidade e a sorte, né, que essa vítima teve. Nossa, se eu não tivesse visto, eu não acreditaria não. Você viu? O motoqueiro caiu pra um lado, foi o anjo que soltou, gente. Não tenho dúvida. Que coisa impressionante. Passa de novo, Digão, mais uma vez. Olha,
Porque no meio é o tempo certinho. O espaço entre o motoqueiro e a moto, entre ela, é certinho, ó. Olha lá, passa ali, ó. Caiu, olha só. E a moto veio na balada, hein? Se pega na cabeça, tchau. Que coisa, acidentes flagrantes como esse aí que a gente tá vendo do circuito interno. E são essas imagens que a gente coloca aqui para discutir. Precisamos, né, saber o que aconteceu. Você viu? Ah, eu não tinha visto. Coloca aí, Digão, de volta ali, ó. Nessa mesma posição, você conseguir, a outra câmera. Vai rodar. Obrigado, Digão. Porque é o seguinte, você vê que a moto, ela... Um carro atingiu a moto. Ali, ó. Lá em cima, na imagem, ó. Bateu na moto. Ah, eu vi agora, hein? Você viu? A moto perdeu o controle porque o carro ali, hein? Precisa pegar esse carro, que coisa. Esse barbeiro também, ó. Pelo amor de Deus. Ele entra à direita ali, à esquerda, né? Porque eu tô de frente, é isso. E entra à esquerda e não deu nem acesso. Olha o carro lá em cima, ó. Veio? Ninguém olha. Que coisa. Como é que tá o trânsito violento da cidade de São Paulo? O cara acha que é dono da... Que é Tatuí, que é cidade pequena. E que não tem, né? Que não precisa dar seta, não precisa fazer nada. Gente, olha, foi Deus que tava de alerta. E os anjos da guarda junto com essa mulher, hein? Porque ele bateu na moto, a moto perdeu e ele veio se segurando, coisa de circo. Olha, fiquei impressionado. Não tinha visto esse carro não, Digão. Parabéns aí por chamar a minha atenção. Olha, eu recebo agora imagens, nesse momento, de um atropelamento de um idoso no Jardim Tanai, zona sul de São Paulo. Tanai, se eu não me engano, fica aqui no bairro do Grajaú, é isso? É, isso aí. Tá vendo? O que aconteceu lá, Digão? As imagens, deixa eu ver aqui, ó. As imagens são chocantes. Que coisa, hein? Coloca aí, ó. Você vê aí o senhor com o andador atravessando essa avenida tranquilamente. Passa um caminhão bem devagarinho, deixa eu ver. Por trás dele, até aí tudo bem, né? De repente, não acredito que essa vesculé atropelou o velhinho. Ah, vocês estão de brincadeira comigo. Hein? Para com isso. Ó, mas ali foi proposital, hein? Como assim? Você viu? Senhora, senhora, você que me acompanha? Que coisa. Olha, passa a imagem de novo. O caminhão tá aqui e o velhinho tadinho com o andador. Eu até saí um pouquinho aqui, eu tô atrapalhando. Aí, ó, pronto, aqui, ó. O velhinho com o andador. Aí a van escolar, gente, hein? Que tava com gente ali, hein? Olha, ela não viu. Ou o cara tava mamado, hein? Vamos falar a realidade aqui. Que aqui a gente não tem rabo preso com ninguém, não. Ou o cara tava mamado ou é cego. E se for mamado e cego, não deve dirigir peru escolar. Ou eu tô enganado no que eu tô falando dessa loucura aqui. O senhor viu? Eu não tinha reparado exatamente nas imagens. Eu vi rapidamente quando o Digão me mostrou. Mas olha, e o senhor ali com o andador já tava indo pra faixa de segurança, porque sabe que ali era perigoso. E esse maluco aí viu-se quase foi atropelado pelo carro que passou aqui, ó. Ah, peraí, meu. Segundo informações, o idoso atropelado está internado na UTI do Hospital Grajaú. O estado dele é grave. Também não poderia ser diferente. Atropelado. O senhor já tem dificuldades para andar. Tá com andador. Já devia estar atenção, né, de quem está dirigindo. E o senhor andando com andador ali na rua. Aí o motor... Olha, olha na frente dele. É na frente dele. Não é que ele estava do lado, naquele ponto cego. Quando a gente tem um ponto cego no carro, né? Que é sempre aqui, o ponto eu não vê. E aí pode bater. Não! Foi na frente dele! E aí o senhor agora, lá no Grajaú, está internado em estado grave. Ah, vou falar uma coisa, hein? Que loucura! Ó, deixa eu ver de novo aqui, porque eu fiquei indignado. Ah, ele tá ali, ó, ele olha ainda e fala, oi, olha lá. E vai caindo, ele passa por cima. É um contraventor. Eu quero saber mais detalhes. Eu volto aqui amanhã com mais informações sobre esse caso aí. Porque é o seguinte, eu quero saber o que aconteceu com o motorista. Entendeu? O que aconteceu com esse motorista. Porque ele vai ter que me dar uma explicação. Ou a gente vai ter que correr atrás. Porque é impossível ele ter saído impune desse acidente gravíssimo. Cansado de ficar na casa de repouso, um idoso de 82 anos... com dificuldades motoras, pede para a família levá-lo a um forró. Ué, é, quer ir no forró. Chegando, sexta-feira, lembra que eu falei dia de forró? E o né, tiozinho escutou nosso programa, quer ir no forró também. Chegando no forró, o homem, que já não andava há alguns anos, encontra a dona Maria Sai de Baixo. Mais conhecida como Vovó Faz Milagre. E não é que ela ressuscitou o velhinho? Mostra aí, Digão, quero ver. A milagrosa, né? Mãos pra cima, vamos ver o momento do milagre. Veja só, o velhinho dançando, deixa eu pôr aqui. E ela ali, ó. Só na dança. Vamos, passinho pra esquerda, e ele tá sentado. De repente, a luz divina aparece nesse... Olha só que já vê que já tá requebrando. O anjo já entrou no corpo dele. Ele começa a ter os princípios de que vai andar de novo. Esse milagre aconteceu, olha só. E ele levanta, Brasil. E nesse momento, Dona Maria Sai de Baixo, continua no seu milagre. E vai pra lá. E vem pra cá com o forró. E ele só segurando ali no andador.
E ali as perninhas que já estavam paradas, paralisadas há muito tempo, descobrem o caminho do vai pra lá e vem pra cá. E olha que o tiozinho ressuscitou! É! Mão pra cima! Que momento espiritual do denúncio urgente! Do nada, o velhinho, 82 anos, que já não tinha mais pretensão de andar, pelo menos, agora consegue. Graças a Dona Maria Sai de Baixo, a famosa Deixa Que Eu Levanto. É, Brasil, olha que milagre, hein? Não é horário. Oi, pois não, Miguel, que eu tô emocionado. Eu vou chamar a Dona Maria pra ver se ressuscita você, tá? Vai ressuscitar a tua avó. A tua avó que precisa ser ressuscitada, entendeu? A velhinha, né? Manda lá. Tá de sacanagem comigo, Brasil? Eu lá preciso ser ressuscitado! Hein? Ô tiozinho! E essa Dona Maria? É bom, hein? É bom pegar o telefone. Você que tá em casa, depois eu vou passar amanhã o telefone dela aqui, hein? Digão, pensa ela, hein? Que coisa, hein? E eu vou no embalo aqui, ó. Eu vou para um rápido intervalo e volto rapidinho, não saia daí, que eu vou te mostrar o vídeo de um homem jogando um cachorrinho no terreno baldio. Pera aí que eu tô só no embalo da Dona Maria. Tamo de volta rapidinho, vem comigo. Dois homens foram presos, suspeitos de matar e esquartejar um homem de 49 anos em Santo André, na Bicé Paulista. O crime aconteceu na última sexta-feira, quando o corpo de José Leilson da Silva foi deixado em um carrinho de mão na frente de uma residência. Eu não acredito. Coloca aí, Digão, deixa eu ver. Que absurdo é isso. Olha só. O momento, né, você tá vendo o momento em que esse homem encapuzado, que é um dos suspeitos, deixa o carrinho de mão na frente de uma casa. Um vigia noturno estranhou a movimentação, encontrou o corpo e acionou a polícia. Olha que absurdo. Na noite do sábado aconteceu isso. A polícia prendeu o pedreiro Edson Braga, de 51 anos, e André Luiz Paulo, de 31, que são os principais suspeitos de terem praticado o crime. Na casa de um deles foram encontradas roupas sujas de sangue. É evidência complicada. Eles foram detidos e estão presos na cadeia pública de Santo André. A polícia ainda não sabe o que teria motivado o crime. Olha que absurdo. Olha que preço que tá a vida, entendeu? Cara, mata, esquarteja, normal, coloca dentro do carrinho, né? Um carrinho de mão, e sai na rua, como se nada, né? Fosse acontecer absolutamente nada, acreditando na impunidade, entendeu? Porque não é possível, olha quantas, né? Quantos policiais chegaram, e nem eles acreditaram, gente. Porque isso daí é bárbaro. Me lembrou a Elisa Matsunata, ela, você lembra? Aquela, mas ela pelo menos colocou dentro do saquinho, né? Vagabunda também. Mas olha só, esse daí, ó, colocou nada. Colocou no carrinho e deixou ali pra todo mundo ver. Que loucura, que ponto nós chegamos, hein? Como é que tá a cabeça do homem, gente? Né? Do ser humano. Eu não acredito. O cara esquartejou e deixou ali. E a polícia agora procura saber os motivos disso. Motivos? É insanidade. Esse cara tem que estar num sanatório pra nunca mais sair de lá. Você acha que um cara que esquarteja tem recuperação? A Elisa, que está presa lá, que esquarteja o homem que ela se diz, né, que gostava dele, que amava, que era o marido dela, esquartejou. Tem uma recuperação? Fala pra mim. Tem que deixar no manicômio. E esse pessoal depois fica passando por testes psicotécnicos aí, que nem a Suzane Ristoff, outra louca também, querem soltar a mulher. Querem soltar a mulher. Já falaram que é louca. Que quem manda matar os pais, o quê? Mas não. Soltaram lá o Chico Picadinho, um mês depois, mataram ele. O Bandido da Luz Vermelha, mataram ele. Porque esse pessoal tem um instinto, entendeu? Quem faz isso, ó, o que adianta colocar o capuz e deixar o corpo pra todo mundo ver ali esquartejado? Achou que não ia ver? Entendeu? Agora, um cara desse não é um psicopata, entendeu? Tem que deixar preso. Quando prender, tem que deixar preso. E não soltar, que não estão querendo soltar aí. Né? Esse pessoal aí que mata pai, que esquarteja marido, entendeu? Aí na cadeia lá tá tudo bem, lá. Agora, vai sair, nossa, faz teste, fica bom. Ah, vocês estão de brincadeira comigo. Não tem prisão perpétua? Não tem pena de morte no Brasil? Ok, beleza. Mas vamos cumprir no rigor da lei. Deixar esse pessoal tudo no manicômio lá. Aí nunca mais comete crime, né? Você sabe que lá no manicômio é louco com louco, se entende. Uma família que é assaltada em plena luz do dia no bairro do Morumbi, em São Paulo. Você acredita? Uma família inteira. Coloca no ar, Digão. Deixa eu ver. A família tá vindo pra escola. Estava indo para a escola. Tudo foi gravado pelo circuito de segurança de uma casa próxima. As imagens mostram, né? Mostra, deixa eu ver. Elas mostram o carro prata passando. Vamos mostrar as imagens aqui, ó. Você vai ver que é um absurdo. Nós estamos dando um tempo aqui, ó. Esse é o carro prata. O carro prata passando e o carro preto atrás. O veículo preto para e algumas crianças começam a entrar nele. Estava indo para a escola. Só que lá!
Olha lá, lá na frente. O veículo prata sai desses vagabundos, fecha a rua e dele, né? O carro fecha a rua e dele descem quatro assaltantes. Você viu o desespero da família? Imagina o senhor, senhora, levar o filho pra escola, o netinho, e encontrar com os vagabundos aí, ó. Você viu o desesperado? Já estavam seguindo o carro, porque já sabia que era de uma mãe que estava ali, ó. Já chegam. Olha só, a criança quase caiu. Eles não estão nem aí, empurram a criança, querem o carro. Dane-se, olha a criancinha ali, a bebezinha, deve ter uns quatro ninhos, aquela menininha pequenininha ali, ó. Entendeu? E o carro chega já sabendo que vai ser assaltado. Que absurdo isso. Depois a policial lá atira, vai ficar aí, vem um pessoal dos direitos humanos aí. Fala, não, mas poxa, eles não é assim, entendeu? Ele estava só querendo assaltar, era uma arma de brinquedo, né? E o trauma dessas criancinhas aí agora? Entendeu? Que vê a mãe sendo jogada, vendo os bandidos vindo armado. Entendeu? Olha só, vai pra escola, tá pensando em ir pra escola, aí vem, ó, o louco. E aí também o carro preto, vou dizer uma coisa pra você, viu? Você viu? Sai ali, só não foi mais à frente porque a rua tava cercada, que também deu um vazare ali. Não sei de quem era o carro, devia ser de uma mãe, né? A princípio, a informação que eu tenho é que devia ser uma mãe que parou ali pra pegar as crianças, que ela ia levar essas crianças também. Mas você viu ela dando um vazare, um sumiço? E quase atropelou as crianças, porque ficava todo mundo com medo. Todo mundo pensa no seu nessa hora, no seu. E aí, olha lá, a mulher desesperada só pensando, não, pelo amor de Deus, nas crianças não. E correndo pra dentro. Ah, vou falar uma coisa, me deixa com estado de nervo isso, entendeu? Porque é um absurdo o que acontece, entendeu? É um absurdo. O que eu posso falar disso? Um menininho ali que entra no veículo acaba quase sendo arrastado no chão, entendeu? E se machucou. A Secretaria de Segurança Pública, né, fez aí, deu um parecer sobre isso, já foi feito um boletim de ocorrência com a informação de que uma mulher de 38 anos foi roubada por quatro homens quando entrava, que devia ser essa mulher aí. A gente não tem, deve ser ela, né, Rodrigo? Essa mulher aí que foi roubada. Os assaltantes levaram os documentos pessoais dela, celular e o cartão bancário. Nenhum deles foi preso até agora. Qual que é a novidade? Preso, né? Mas as crianças machucadas estão lá. Entendeu? Na porta da casa onde o senhor mora. A criança seria levada, vou até ficar aqui para não atrapalhar a imagem, eu quero que mostre a mãe, eu quero que mostre. Entendeu? Não quero que me mostre, quero que mostre a eles. Entendeu? Para como essa quadrilha age. Esses vagabundos, sem vergonha, entendeu? Covardes, pegando mulheres e crianças aí. Ele já vinha seguindo, não é possível, Digão. Ele já vinha seguindo o carro preto, o carro prata, entendeu? Não é possível, não, o carro preto, na verdade, é onde está a mãe que ia pegar as crianças. Olha o carro prata fechando, olha como eles são ativos. Olha, mãe. E aí ela ia fugir e os bandidos vão para cima dela. Na verdade, eles nem estavam querendo pegar essas crianças aqui. É que como o carro fugiu, entendeu? Eles acabaram ali ficando assustados. Mas o que você vai falar para essa criança? Não, não, filhinho, fica tranquilo, não foi com você. Era com a titia, viu? Eles vão pegar você, eles vão pegar a titia, né? Eles gostam de criancinhas, eles não vão fazer nada. Aquela arma era de chocolate, entendeu? Vamos tudo pra escola? Não vamos precisar ir pro psicólogo? Deixa que a mamãe resolve, entendeu? Deixa que a polícia resolve, entendeu? De colocar essa quadrilha na cadeia, na porta de uma casa onde as crianças estavam sendo levadas pra escola. É, Brasil, é complicado. Depois, dá remédio pro velhinho, dá remédio pra tua avó, entendeu? Porque o meu remédio é esse aqui, ó, falar e desabafar, e mostrar e cobrar das autoridades uma providência. É lógico que não tem que ter polícia na porta da casa, não tô falando para ter polícia ali, mas cobrar a prisão desses bandidos. Um crime ser investigado e levar esses canalhas para cadeia, entendeu? Ah, vocês estão brincadeira comigo? Que trauma que ficam as crianças agora, entendeu? Ó, essa aqui vem do Paraguai, mas não me parece falsa, não. Um brasileiro em viagem de férias a Assunção, capital do Paraguai, resolveu fazer umas compras na cidade conhecida pelos preços baixos, né? Muita gente vai daqui no Paraguai comprar coisas baixas. Mercadoria, muamba, né? E lá tem essas coisas aí. Ao entrar no comércio de roupas na região central da cidade, se deparou com umas peças familiares. Hein, Brasil? Olha só, você sai daqui e vai pro Paraguai. Ele fala, vou comprar roupa no Paraguai. Vamos lá, querida. Aí você vai com a sua esposa, sua mulher, até a loja. Quando você chega lá, olha o que você encontra. Mostra aí, Digão. Olha o que você encontra no Paraguai. Oi, galera, tudo bom? Boa tarde, estamos aqui em Assunção. Aí a gente decidiu comprar umas roupas de frio aqui, né? Vou ver numa loja, digamos assim, popular. Olha o que eu achei aqui, cara. Vocês não vão acreditar. Vocês não vão acreditar o que eu achei aqui.
Camiseta. Filma aqui, todo. Camiseta. Aqui, ó. Aqui o valor aqui. Camiseta do governo do Rio de Janeiro. Hã? Cadê? Deixa eu ver se eu consigo filmar. Governo do Rio de Janeiro. Como é que é? Secretaria de Educação do Rio de Janeiro? E essas camisetas, elas são vendidas a 25 mil guarani. Isso são mais ou menos 12, 13 reais. É, mais ou menos, 14 reais. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Prefeitura do Rio de Janeiro, aí, ó, gente. Aí, Brasil, ó, onde teu dinheiro tá? Brasil, que vergonha, hein, cara. Ai, desse jeito, meu amigo, sabe quando é que vai? Nunca. O quê? As camisas que deveriam ser entregues para estudantes do meu Rio de Janeiro estão fazendo lá no Paraguai. O que essas camisas estão fazendo lá no Paraguai? Quem que vai pro Paraguai comprar camisa no Rio de Janeiro? Ou isso é carga roubada, ou lá no Paraguai eles são tão fanáticos pelos nossos ensinos, né, pela nossa instituição de ensino, que eles querem usar as camisetas que são destinadas às crianças do Rio de Janeiro, das escolas do Rio de Janeiro. O senhor entendeu a história? O cliente aí, o turista, foi pro Paraguai comprar roupas lá e encontrou camisas do Rio de escolas do Rio de Janeiro, da Secretaria de Educação do Rio de Janeiro, no comércio do Paraguai. Hein? Você entendeu? Fala pra mim se não é pra usar essa Lucília aqui. Fala pra mim. Não, não, fala daí. Tira a mão de mim. Ah, fica falando, não bate que vai quebrar. Vai quebrar a mesa, Ed. Vai quebrar, mas não quebrou até hoje por quê? Porque é boa. Entendeu? Porque é boa, é forte. Forte não é o meu saco pra aguentar isso aí. Ed, bate fraco, Ed. Vou bater fraco na tua cabeça, entendeu? Não tem essa de bater fraco, não. Ó, se não for pra também dar informação, não precisa falar comigo, não. O que eu quero agora é falar desabafadinho. Camisas do Rio de Janeiro, de escolas públicas do Rio de Janeiro, estão sendo vendidas lá no Paraguai. Por quê? Alguém ligou para a secretaria? A gente procurou a secretaria, mandou e-mail para a secretaria, ligamos para a secretaria e ninguém deu resposta até agora. Não sabem por que essas camisas estão lá. Calma, não sabem. Como não sabem? Ele foi lá e achou. Por que essas camisas das escolas do Rio de Janeiro, estão lá? Oh, sendo vendida a 12 reais, né? O 25 mil, o dinheiro deles lá, o paraguaio lá. Oh, que é isso? Que explicação que é essa? Nosso dinheiro, o dinheiro público, está sendo usado para comprar as camisas. Essas camisas não estão sendo distribuídas. Ou é clonagem? Ou é clonagem? O que é isso? Eu não sei. A secretaria confirma que essas camisas foram para lá. Elas sabem que foram. Abre o armário ali, eu ligo para ver. Abre o armário, vê se estão as camisas lá. Porque se não estão lá, estão no Paraguai. E se não foram distribuídas, se elas não foram distribuídas, elas foram roubadas. Ou é clone! Ou é... O que é isso aí, Brasil? Que vergonha é essa? Por que eu vou sair daqui para ir no Paraguai comprar camisa? Do Rio de Janeiro. 1.700 quilômetros de distância, que eu estava vendo ali no GC. Então tem que ter uma explicação. Ou eles estão clonando... Eles gostam tanto do Rio que estão clonando, ou essas camisas foram para lá de uma maneira que, meu Deus do céu, eu não consigo entender. Olha só, 25 mil. Hein? Fala pra mim. É um turista brasileiro que foi pro Paraguai, gente do céu. Alguém tem uma explicação aí? Que fala pro dono. Vamos falar calmo. Secretaria de Educação do Rio de Janeiro. Alguém consegue me explicar por que essas camisas do Rio estão lá no Paraguai sendo vendidas no comércio local? Porque o nosso turista encontrou essa camisa lá. É um turista brasileiro. Por favor, me passe uma informação a respeito dessa pouca vergonha que a gente viu lá. Vocês estão de brincadeira! Vocês estão de brincadeira comigo! Que susto, Ed! É, vocês estão de brincadeira. Hoje eu racho isso daqui no meio. Entendeu? Porque eu só tô vendo hoje é palhaçada. Ah! Ô, meu, que coisa, hein? E o turista flagrou e mandou. Acho que nem eles imaginavam que isso fosse acontecer.
E se não sabem que foi roubada, meu Deus do céu, que as camisetas foram roubadas, já sabem onde elas estão. Lá em Assunção, a La Asunción, Uruguai hoje já está classificado. Então o pessoal lá não vai nem querer as nossas camisas, porque eles querem a camisa do Uruguai, entendeu? Eles não estão preocupados, vai jogar com Portugal, entendeu? Nem, vai lá e pega de volta. Vamos comprar deles as camisas. Ah, ó, seguinte, Buda, se tiver uma resposta amanhã da secretaria, eu trago para você. É porque a gente mandou lá. Ninguém fala, sério? Tá lá? Roubado? Blé, blé, blé. Ninguém fala nada. Mas estamos aqui, o canal está aberto, amanhã se tiver uma resposta para essa pouca vergonha. E se eu tiver errado, eu falo que foi errado, que eles estão clonando. Mas clonar a camisa do Rio de Janeiro. O que eu vou mostrar agora... O que eu vou mostrar agora... Dá uma fiada aqui. O que eu vou mostrar agora é simplesmente revoltante. É revoltante. Eu não sei nem como começar a falar isso. Extrapola os limites da racionalidade. Um padrasto, é isso, Diego? Esse, um vagabundo de 26 anos espanca um bebê de apenas 2. Além de bater na criança, ele, esse desgraçado, entendeu? Esse marginal, ele tinha o hábito de morder a menininha. Foi o que a polícia me disse. Esse vídeo quem me enviou foi a polícia. Não veio penalizar. Foi a polícia que me mandou. E uma das vezes que espancou o enteado, a enteada, menininha, a enteada, o débil mental conseguiu quebrar o bracinho da vítima. Como demorou para ser levado ao hospital, o braço quebrado calcificou errado e o bebê perdeu parte dos movimentos. Se já não bastasse tanta crueldade no sábado agora, esse sábado que passou, agora pertinho, teve o domingo e o sábado. O maldito bateu tanto na inocente Raquel, nome fictício da vítima, que desta vez ele conseguiu quebrar a perna da menininha. A gravação, entendeu? Foi feita, a seguir, né, que nós vamos mostrar, foi feita pelo policial. Coloca, Diego, coloca. Olha só, deixa o policial falar. Vou mostrar o rosto dela, só o braço. Diversas mordidas na barriga da criança, na perna. No rosto dela aqui, só o rostinho dela aqui, diversas mordidas, do outro lado também ela está deitada. E o bracinho dela foi quebrado e não foi levado para o hospital, calcificou do jeito que estava. O braço quebrado, foi qual braço? O esquerdo ou o direito? O esquerdo. Não, deixe. O bracinho dela foi quebrado e não levou para o hospital, calcificou do jeito que estava. Como ele quebrou a perna da criança também. E diversas mordidas. E aqui, ó, deixa eu tapar aqui o rostinho dela. Olha o hematoma no rosto. Ó, deixa eu ver a coxinha dela. Tá onde a sua coxinha? Calma. Quer dizer, quando chegou no hospital, ele disse que foi uma queda. Aí a médica viu que não foi queda, né? Ele mordeu a criança. Tá toda mordida nas costas. No rosto. Inclusive, a calcificação... Precisa, vou mostrar o rosto dela. Só o braço. E pra mim? Esse maldito, ele já tinha quebrado o braço da nenê meses atrás. Da mãe, que eu não posso falar. Demorou pra levar a menininha pro hospital. Da mãe, o que que ela fez? Ela optou em ficar com o do pai, do padrasto, esse maldito, do que levar a filha para o hospital. O bracinho da menina colou assim, ó, e não desce. Tem agora que operar o braço e a perna, que ele quebrou no sábado. Você viu o estado da menina? Hematomas, mordidas. O que a senhora e o senhor, você que me acompanha aqui, todos os dias não viram? Foi a perninha da criança por dentro desse monstro. Desse, entendeu? Que eu não posso falar. Em respeito ao senhor, à senhora, você. A agressão coberta pelo gesso colocado para amenizar o sofrimento da pequena, por isso que o senhor não está vendo ali como é que ficou a perninha dela por dentro. Mas o denúncia urgente teve acesso à ficha clínica da criança. O raio-x da perna quebrada, é isso. A garotinha terá que passar por uma cirurgia devido à forma como o osso quebrou. Mostra, Digão, mostra! Olha o osso da menina! Tem uma outra imagem, essa ainda não... O outro osso quebrado,
Você tem outra imagem? Entendeu? Mostra, olha essa aí, ó. Olha o osso da perna da menina. Como é que você... Isso aí é o quase perto do fêmur. É forte demais esse osso, apesar de ser criança. Você só quebra um osso nessas condições se você bater muito forte. E é um nenê, é uma criança, é um bebê. É um bebê. Agora a mãe, hein, permite que um vagabundo desse more ali com ela. Entendeu? Mordia a criança pelo corpo. Ela sabia. Quebrou o braço da criança meses atrás. Ah, sabia. Sabia. Entendeu? E preferiu ficar com esse marginal, esse verme, esse... Deu. Queria ficar com ele do que proteger a filha. Proteger a própria filha. Entendeu? Por isso que eu falo. Você não deu certo o namoro, o casamento, você quer ficar com outro. Mas você tem uma filha em casa, uma criança, você vai achar que o outro homem também, entendeu? É muito difícil. O cara não tá nem aí, principalmente se for bandido, criminoso, que nem esse vagabundo, desgraçado, entendeu? Então quando você for colocar alguém dentro de casa, pense se você tem filhos, entendeu? Que a prioridade é seus. Tem que ser os filhos! Se não for, fecha o mundo! Entendeu? Ah, eu vou viver minha vida! O pai não quer ficar com a criança. Entendeu? E amanhã eu vou vir com mais novidades. Eu tenho informações de que ele falou. E amanhã eu coloco aqui se ele falou mesmo. Tá bom? Para quem não sabe, violência contra criança, pelo amor de Maria Vérnia. Eu já tô em estado de choque. E contra animais é crime também. Previsto no Código Penal e pode dar até 1 ano de cadeia. Que pra mim é pouco. Deveria ser prisão perpétua. Né? E eu digo isso porque o que tem de gente por aí, sem noção, que teme maltratar bichinhos inocentes, não é brincadeira. A imagem que eu vou mostrar agora foram feitas por um morador próximo ao terreno baldio, onde aconteceu esse crime. Eu vou pedir pro Digão colocar no ar e a gente acompanha. Olha, ele vem com o carro, tá vendo? Esse maldito também, que eu vou falar uma coisa pra vocês, já foi identificado, viu? Só isso que eu queria pra dizer. Aí ele sai, esse marginal do carro, abre ali a furgão, você fala, poxa, o que ele vai fazer? Vai entregar alguma coisa? Ele pega o pobre animal e olha só o que ele faz. Hein? Não merece um cara desse, Brasil? Olha o desespero do animal, quer ver? A imagem vai abrir, o bichinho fica completamente perdido. Era o dono dele! Era o dono desse vagabundo! Olha, ele deixou o cachorro ali, ó. Por que que não dá pra adoção? Entendeu? Quanta gente não quer um cachorrinho desse? Olha só, ele não sabe nem pra onde tá indo, porque o cachorro, ele morava em casa. Era um cachorro que tava em casa. Eu não sei o que deu na cabeça desse maldito, entendeu? Não sei o que deu. Lá se deu um pane na cabeça dele, que ele resolveu fazer isso aí sem dó, né? Com a frieza foi embora. Deixou o cachorrinho ali. Ao bel destino, gente. Hein? Fala pra mim, o que que merece um cara desse? Entendeu? Ele já foi identificado. Tô colocando essa imagem no Instagram pra gente bombar isso aí. Eu quero bombar isso aí pro Brasil inteiro, quiçá pro mundo, ao vagabundo aí, ó. Entendeu? A imagem tá ruim, mas a gente já tem informação que a polícia já conseguiu identificar. E aí, o que que a gente espera que aconteça com um marginal desse? Né? Muita gente... Nossa, entra lá no Instagram, o senhor vai me ver o que que as pessoas pensam. Porque lá a gente conversa, aqui a gente não pode falar. Olha o animal, gente. Hein? Olha o animal como é que ficou. Totalmente perdido, ele não sabe para onde ir, ele não estava acostumado, é um terreno, é fora da vida dele, ele não sabe. E acho que esse viajou aí distância para o cachorro nem voltar mais para casa, entendeu? Então deve estar longe, o cachorrinho deve estar longe de onde ele está habituado a ficar. Agora, e a filha desse bandido, que gosta do animal, né? Fala para mim se não é uma... O que deve acontecer? É a pena de 1 ano. Se pegar esse vagabundo, é 1 ano de prisão. Não tinha que ser prisão perpétua. Ou se não, tem o mesmo. Olha só como ele pega o cachorro. Essa imagem, gente. Olha só o cachorro, não sabe nem o que... E joga, ó. Nem coloca, ele joga o animal. Não sabe nem o que tem no terreno do lado. Graças a Deus tinha um morador que estava gravando, porque o vídeo é mais longo. Ele estava gravando outras coisas lá, que não tinha nada a ver com isso. Na... Aí ele viu um carro parar, ele acompanhou o furgão, porque esse furgão já estava rodando o bairro de Cumbica. Isso daí foi em Guarulhos, entendeu? Aqui em Cumbica. Em Guarulhos, aqui na Grande São Paulo. Ele já estava rodando ali, então o morador desconfiou. Falou, nossa, o que esse cara achou, ficou com medo que fosse algum sequestro. Pensou um monte de coisa. E tinha um cachorro. Hein?
Tá no Instagram essa imagem. Vai lá e fala pra mim. A gente escreve lá pra bombardear esse crápula, sem vergonha, vagabundo, pra gente ver se coloca esse cara na cadeia, beleza? Agora eu vou ser obrigado a mostrar ao senhor e à senhora mais um atentado contra a audição. Já falei, eu tô com o saco cheio disso. Um sacrilégio ao meu gosto, entendeu? Na semana passada me encheram o saco com uma lavagem cerebral que quase me levou à loucura, lembram? É, durante 5 dias seguidos aqui, clipes do Ademir Galeno, pelo amor de Deus, quem merece aquilo? O Califa Brega de Olinda. Eu jurei que pediria as contas se fosse obrigado a escutar tudo aquilo de novo. Mas fui tranquilizado que a partir de hoje, né, eu já recebi informação, porque comigo é assim, escreveu, não leu, pau comeu, entendeu? Ou é analfabeto. Não mostraremos mais aquela ruindade, o objetivo agora, segundo o Digão, a direção do programa, é dar espaço a quem realmente canta bem. Aí eu concordo. Por isso eu tenho o prazer de chamar o clipe mais bombado da internet, você acha que é quem? Selena Gomez? Marlon Five? Adele? Maiara e Maraíza? Wesley Safadão? Ivete Sangalo? Não... Não, já vi que vai ter sacanagem. A nossa produção sem nenhum, né? Tô se rebendo agora que estão falando no ouvido. Porque eu tô no ar, entendeu? Porque senão nem apresentava isso. Sem nenhum limite de bom senso, quer fechar a segundona com ele. Zé, como é que é? Zé Manguinho do Piauí? Misericórdia! Tô até vendo onde isso vai parar. Abre o portão do inferno, Edgão. Deixa eu ver isso aí. É melhor que o outro? Deixa eu ver. Deus fez tudo direitinho, não deixou nada faltar. Fez os céus e fez a terra, fez as águas, fez os mares. Ainda deixou espaço para os pássaros voarem em paz. Deixou meu coração pra você brincar de amar. Fez você pra mim, eu. Este grande homem pra você. Fez você pra mim, eu. Este grande homem pra você. Fez as nuvens, fez a chuva. Fez as lágrimas em nossos olhos. Pra quando nós quiser chorar. Fez. Obrigado, São Paulo. Obrigado, Brasil. Vem aí Amanda Clay e Boris Casoy. Se der, eu volto amanhã. Não dá, não. Vou navegar no amor. Pra quando nós estivéssemos. Fez o gelo, fez o fogo.